O final de semana foi marcado por grandes ocorrências, tanto na área da Polícia Civil quanto na área da Polícia Militar. Em entrevista com o Tenente Coronel Castro, comandante do 18º Batalhão da Polícia Militar em Presidente Dutra, ele conta dessas ocorrências e também de uma operação realizada pela Polícia Militar no povoado Santa Rosa. Nós tivemos alguns fatos que ocorreram durante o final de semana. Um dos mais graves foi na sexta-feira, onde um menor foi morto a facadas. Quatro pessoas envolvidas, onde três já se encontram presos, três menores. A Polícia Civil trabalhou rápido e conseguiu fazer a apreensão dessas pessoas, desses menores. Então a Polícia Civil está encarregada de fazer o procedimento e verificar o que foi a dinâmica desse crime que envolveu essas pessoas. E no sábado também nós tivemos o homicídio em Dom Pedro, onde a Polícia Militar também de imediato conseguiu fazer a prisão do autor, conduziu o Antônio Nascimento Livramento, numa bebedeira lá na cidade de Dom Pedro. Então ele cometeu esse homicídio, foi apresentado aqui em Presidente Dutra. E também no sábado, também uma tentativa de homicídio em Capizal do Norte, onde também o autor, a Polícia Militar, conseguiu fazer a prisão do autor dessa tentativa de homicídio. No domingo, nós tivemos um porte ilegal, a Polícia Militar conseguiu tirar mais uma arma de fogo, um calibre 22, E em São Domingos, um revólver calibre 38. Então são duas armas de fogo, que a Polícia Militar tirou das ruas, nessas cidades. Também tivemos em Tuntum, onde estava sendo realizado um festejo e uma vaquejada. O efetivo da Polícia Militar também se fez presente, onde não houve nenhum problema. Somente o registro, na área de Tuntum, de um acidente com duas vítimas fatais, já na madrugada do domingo. A Polícia Militar esteve no local com a SAMU e foi dada assistência aos que estavam feridos. E, infelizmente, duas vítimas fatais. Também teve uma vítima, um atropelamento aqui na cidade de Presidente Dutra. A vítima, Alain Frederico Barros, conhecido como Alain, ele também foi vítima de atropelamento e veio a óbito. Coronel, e a Polícia Militar realizou alguma operação especial durante esse final de semana? No domingo, nós fizemos uma operação no povoado Santa Rosa, em Eugênio Barros, visto que ali é um grande número de pessoas, no domingo, e havia uma reclamação da população sobre a incidência de alguns delitos, naquela região. Então foi montada uma operação, uma grande operação, e foi a contento, Houve a apreensão de veículos irregulares, aquelas pessoas vão e cometem alguns abusos. Então a Polícia Militar, diante disso, resolveu fazer essa operação. Então vocês conseguiram fazer essa operação com o apoio da população, que resolveu fazer as denúncias, O senhor, como coronel do batalhão, pede para as pessoas que continuem denunciando? Isso, a população ela tem um papel fundamental. Então, às vezes, a Polícia Militar não pode estar cobrindo esses povoados, mas quando chega as denúncias de algum povoado que está acontecendo delitos, alguma ação de criminosos, então a Polícia Militar, a gente monta essas operações pontuais para tentar que aquele povoado volte à tranquilidade.